Boa noite, pessoal. Eu me coloco hoje numa live especial para você, somente comigo aqui hoje, sem candidatos a vereador comigo, para falar sobre as eleições municipais para a Câmara Municipal. É muito importante que você acompanhe, né? As lives, as entrevistas, os bate-papos com os candidatos a vereadores, principalmente o que os candidatos estão propondo nas suas redes sociais. É importante que você, eleitor, vote com consciência. É importante que você analise as propostas de cada candidato, o conteúdo das suas propostas, para que possamos fortalecer a nossa política no município de Guaxupé. Então, eu venho aqui hoje, além de esclarecer que as minhas lives ficarão suspensas até segunda-feira, primeiro porque hoje eu tinha agendado com um candidato e na última hora não houve a confirmação desse candidato, eu tive que remodelar a agenda. E amanhã, no dia 1º e no dia 2, como haverá debate, né, entre alguns candidatos a vereador, eu não achei de bom tom fazer as minhas lives, né, em respeito àqueles candidatos que já estavam agendados comigo. Então, eu suspendi essas duas lives, que seriam dia 1º e dia 2 de outubro, para a próxima semana. Então, inclusive, eu já relacionei a minha agenda dessa primeira quinzena de outubro e vou passar para vocês já na semana que vem os próximos que irão participar dessas lives. E é bom que você continue aí assistindo a essas lives, né, que é de muita importância para o município de Guaxupé, você conhecer as propostas de cada candidato. E olha, nós precisamos não de união nesse instante, mas de unidade. Como eu expliquei ontem, eu até fiz um exemplo muito simples para que você pudesse entender. A unidade é um suco de laranja. Não tem como você separar as laranjas que já estão espremidas naquele suco. A união seria as laranjas dentro de um saco. Se aquele saco se rasga, as laranjas todas que ali estão unidas, elas caem, elas se separam. Elas podem se apodrecer e apodrecer as outras. Então, união é diferente de unidade. Então, nós aqui no município precisamos ter unidade. Precisamos ter um propósito bem definido para o desenvolvimento do nosso município. Há falhas que ainda precisam ser consertadas, lógico que há, como falamos ontem, nada é perfeito. Mas, cidadão, você, cidadão guaxupeano, que está me ouvindo, depende de você o desenvolvimento do nosso município. Depende de você, porque está no teu voto a escolha dos futuros, né, governantes, dos futuros legisladores, dos futuros fiscais. Eles estarão lá para ajudar a conduzir os próximos 4 anos. E nós sabemos que há um projeto muito bonito em Guaxupé, um projeto futurista, Guaxupé 2050. O que você, cidadão guaxupeano, quer para o seu município? O que você, cidadão guaxupeano, quer daqui 30 anos para os seus filhos, para os seus netos? Você precisa pensar. Precisamos projetar, criar um plano de ação. A gente vê Guaxupé hoje nessa situação
como está e o que pode ser melhorado para criar um plano de ação, sair do ponto A para o ponto B. E nessa caminhada, nessa trajetória de sair do ponto A para o ponto B, talvez há impedimentos, há entraves que precisam ser eliminados e há coisas que precisam ser potencializadas. Há coisas que estão dando certo no nosso município que precisam ser fortalecidas. E é nessa trajetória que precisamos fortalecer isso. E se há algum erro feito no passado, esse erro precisa ser eliminado, precisa ser corrigido. Se houve algum erro, esse erro precisa ser corrigido para que o município venha se desenvolver. E outra coisa, há em algumas situações fatos que o município não depende do município, mas depende do governo federal. E aí fica impossível realizar coisas que dependem do governo federal. Depende de leis federais. Não é mesmo? Então não é tudo, né, que a administração municipal pode resolver. E temos que então compreender certas situações. E quando há, por exemplo, um projeto de lei que vem da administração municipal, um projeto bom para ser concretizado, os vereadores ali eleitos, eles têm que tomar consciência. Se aquilo é bom para o município, se é bom para o povo, por que fazer uma oposição ignorante, uma oposição burra contra a administração, porque aquele legislador, aquele vereador é oposição ao governo. Fazer oposição por oposição não é sadio para a democracia. Fazer oposição por oposição não é pensar no bem do povo. Porque se aquele projeto que vem do Poder Executivo não é aprovado por uma oposição burra, lógico que isso vai ser um retrocesso para o desenvolvimento de Guaxupé, para o desenvolvimento da população. Então, precisamos ter consciência de que nós, independentemente do partido que se esteja, dos ideais, precisamos olhar para o povo, para as necessidades da população. Não é mesmo? E eu queria que você participasse dessa live comigo agora, enviasse a sua pergunta. Eu quero conversar com você num bate-papo aqui, né? Vamos bater um papo, conversar aqui. Eu estou atualizando a minha página para ver se eu recebo os feedbacks de vocês, os comentários. Só que tá difícil atualizar a página aqui, viu? Eu tô tentando ver quem está online comigo. Então mande aí a sua pergunta, mande aí o seu comentário. O que que você está achando das lives com os candidatos a vereador? Os então, né, pré-candidatos, que hoje são candidatos a vereador, o que que você achou das lives? Comenta aqui comigo o que você está achando, né? Eu quero aqui falar com você, saber o que você está achando. Aqui, atualizei minha página, aqui o Bruno, né? Um abraço, Bruno. Eu conversei com o Bruno ontem. Ele diz aqui, um grande prestador de serviço em prol da comunidade guaxupeana, muito obrigado. Eu que agradeço, Bruno. Eu que aqui agradeço, né? Pessoas, olha gente, não vamos nos omitir. Não vamos nos omitir de modo algum. Vamos fazer a nossa parte.
Tem muita gente que fala assim: ah, eu não vou perder tempo de ir votar porque eu não gosto de política. A partir do momento que você se omite, a partir do momento que você diz que não gosta de política, que você não quer ir nas urnas no dia 15 de novembro votar, você já está fazendo política. Porque o teu voto é muito importante. E quando você se omite, talvez você dá chance para pessoas ruins entrarem no governo e fazerem do município um desastre para a tua vida. Saiba que o município é a tua casa, é o local que você mora. Talvez você esteja focado nos problemas que a nação brasileira passa e você não esteja focado nos problemas do teu município. Isso aí é um grande erro. Você precisa se preocupar com a sua casa, com o lugar que você mora. Valorizar o lugar que você mora. Valorizar a cidade de Guaxupé, o município de Guaxupé, que é o lugar que você mora. Por que não valorizar a cidade que você mora? Você é parte integrante desta história. Olhe para o município de Guaxupé com amor. Não veja a política hoje como algo nefasto. Eu sei que a política perdeu credibilidade um pouco por erros de alguns. Mas você não pode generalizar. Quando você generaliza, você deixa de ser autorresponsável. Precisamos ser autorresponsáveis. Porque os resultados da tua vida, os resultados da tua vida não, só dependem de você. Não adianta você culpar o outro pelos resultados da tua vida. Você não pode reclamar do governo. Porque quando você se omite, você gera resultados para a tua vida. E a partir do momento que você sai da tua zona de conforto, que você toma a decisão de ir às urnas, de votar, de escolher o teu, do teu candidato, se escolher o seu candidato, ouvi-lo. Você ouvir o que o teu candidato tem para dizer, olhar as suas propostas, você vota consciente. Você separa o joio do trigo, vendo quem é quem nessa disputa política. E eu posso te dizer uma coisa: no final da história, não é uma disputa política, é uma concorrência para o bem da comunidade. Só que muitas vezes há alguns concorrentes que não querem o bem da comunidade, que querem o seu próprio bem, que não tem uma certa empatia. E quando você começa a prestar atenção nos candidatos, você verifica se aquele candidato quer o bem da população ou não. É fácil perceber. Olha, eu entrevistei até ontem 13 candidatos a vereador. Todos os 13, olhando olho no olho, eu percebi a sinceridade ou não nos olhos de cada um deles. Percebi se as propostas estavam realmente fundamentadas naquilo que realmente eles desejam para o município ou não. É no diálogo, na conversa, no olho, em ler as suas propostas, que você vê se o candidato é realmente aquilo que ele está falando ou não. É fácil perceber. Então, não fique alheio a essas eleições municipais. Por que que eu quero ressaltar
é a candidatura à vereança, a candidatura à Câmara Municipal. Por que isso? Você pode perguntar por que, João Marcos? Porque a Câmara Municipal, ela é a mola propulsora do Executivo. Se a Câmara Municipal não tiver alinhada com o Poder Executivo, nada acontece. Porque o Poder Executivo que aprova leis. Aí você pode falar: ah, João Marcos, então você quer que a Câmara Municipal aceite tudo do Poder Executivo? Não é isso que eu estou falando. Não é isso. Quando nós temos, repetindo ao que eu falei no início, quando nós temos uma oposição sadia, uma oposição que quando vê que o projeto é bom, ela olha com bons olhos e ela aprova, ela está mostrando para a população que ela também quer o bem de Guaxupé. Agora, quando logicamente ela olha que um projeto que vem do executivo não é bom para o povo, logicamente ela tem que votar contra. Mas por que o revanchismo político? Por que o revanchismo político? Veja bem, muito se fala em polarização política, esquerda, direita, muito se disse Lula, Bolsonaro, esquerda, direita. Olha, gente, quando há uma polarização e os ânimos ficam inflamados, quando há brigas, discussões ignorantes, é como se nós tivéssemos numa estrada que levantou poeira. Ninguém consegue enxergar nada a um palmo de distância. Precisa se esperar a poeira sentar para olhar que caminho vamos percorrer. É como se fosse aquele jogo: um puxa para um lado, outro puxa para o outro. Vai sair do lugar? Não sai. Então vamos parar com esse negócio: direita, esquerda. Gente, vamos andar para frente. Quando se anda para frente, se desenvolve. Vamos pensar com sabedoria. Quando você, cidadão, se omite, as coisas realmente não vão andar de forma legal com a população, porque você foi o primeiro a se omitir. Então procure saber, estudar o projeto ou os projetos de cada candidato a vereador, aquele que vai auxiliar o Poder Executivo, que vai caminhar junto com o Poder Executivo. Olha o histórico também daquele vereador que já esteve lá. Será que ele foi um bom vereador no passado? Será que ele foi um bom fiscal do Poder Executivo? Será que ele foi um bom fiscal? Será que ele visitou os postos de saúde, verificou se estava tudo legal? Será que ele, quando tinha dúvida, chamou o secretário, por exemplo, de saúde, para que prestasse esclarecimento? Ou o secretário de educação, ou o secretário de cultura, ou o secretário da administração? Será que ele fez isso? Procure saber o que aquele candidato a vereador que deseja a reeleição, o que ele fez pelo município. Aquele candidato novo que está entrando agora, procure saber o que ele estudou, o que ele viu, se ele visitou os bairros, se ele viu a deficiência em cada bairro, o que precisa, se ele ouviu o povo, se ele realmente pesquisou, se ele tem um plano para entregar realmente para a população de Guaxupé. Assim você vota consciente. E olha, eu vou dizer uma coisa: tem nomes muito bons que estão aí como candidatos.
Perceba essas pessoas. Perceba essas pessoas. Você é inteligente para isso. Basta você querer ter esse conhecimento. Olhe para cada candidato. Olhe, se você possível, tente olhar no olho desse candidato. Tente extrair dele a verdade que ele tem, a essência dele. E eu, nessas 13 conversas que eu tive, nessas 13 entrevistas, eu extraí de cada pré-candidato, de cada candidato a vereador, o valor que eles têm. E quando você extrai dele o valor e ele expõe o seu valor, ele está se tornando relevante para a comunidade. Olha, desde o primeiro dia até ontem que eu entrevistei, né, os candidatos a vereador, eu pude extrair de cada um alguns valores. Uns mais, outros menos, mas eu extraí deles valores que você, eu faço questão de te convidar, se você não assistiu essas lives, elas estão gravadas, você assistir essas lives. As perguntas foram feitas para cada candidato. Eu confesso que algumas lives duraram mais, outras menos, porque eu não cortei candidato nenhum, a fala de nenhum candidato. Eu deixei eles falarem na liberdade deles, o que eles tinham para falar. E olha que teve alguns candidatos aqui que, se eu deixasse, falaria por 4 horas. Cada um do seu jeito. Eu quis dar liberdade para esses candidatos. Então, eu peço a você, com carinho, procure saber o que o teu candidato tem para oferecer para o município de Guaxupé. E quando eu digo município, eu digo oferecer a você, porque eles serão representantes seus na Câmara Municipal. Mesmo que você não vote neste vereador, que eventualmente será eleito ou não, e se for eleito, mesmo que você não vote, todos que se elegerem, os 13 vereadores, eles estarão representando você, mesmo que você não simpatize com ele ou com o partido. Então, olhe com carinho as propostas. Indiretamente, você não querendo, você está participando da política. Porque nós, já foi falado várias vezes em nossas lives aqui, nós, o homem, desde que ele nasce, e ele começa a entender como funcionam as coisas, ele se torna, como diz o filósofo, o animal político. Você é um animal político. Deixa eu ver aqui as perguntas. Gustavo Vinícius, você é um exemplo de cidadão que luta por uma cidade melhor. Obrigado, que Deus te abençoe também. O Silvio Almeida fala que nunca tivemos tantos candidatos bons como agora, e é só escolher direitinho que você... Exatamente isso. Olha, eu te falo que esse ano nós, eu acho que batemos o recorde, né? Nós temos 253 candidatos a vereador. E olha, temos candidatos altamente qualificados. E eu posso dizer que está difícil até de escolher o candidato. Gente, está difícil escolher o candidato, viu? Tá difícil. Eu não vou dizer se eu fiz a minha escolha ou não, mas eu posso te dar uma certeza. Dos 13 candidatos que passaram por aqui, eu vou escolher um deles para
a futura câmera. Porque, olha, chegaram até a falar para mim, João, eu acho que você vai ser uma pessoa que vai ter o voto mais consciente, o voto mais consciente de Guaxupé. Olha, eu vou te falar com toda segurança, eu vou ser um dos que vão ter o voto mais consciente de Guaxupé. Vocês podem ter certeza, tá? É, o Silvio aqui está falando que em 1996 foram 286 candidatos. É realmente, em 96, nós não conseguimos bater o recorde, então não. Mas o recorde que nós estamos batendo é que temos pessoas altamente qualificadas nessa campanha eleitoral para... E você sabe que fizemos o cálculo lá? É 19 candidatos por vaga. Olha para você ver, 19 candidatos por vaga na Câmara Municipal. Espero que um dos 13 que eu fiz live aqui sejam eleitos. Espero, né, que esses 13 que eu já entrevistei, que eu já conversei, sejam eleitos. Né? Que um desses 13 aqui sejam eleitos. Eu vou ficar tão feliz... De um desses aqui que passaram por aqui, né? Pensa bem a alegria eu poder proporcionar para a população a eleição de um desses que passaram por aqui, ou de dois, ou de três, quem sabe, né? Eu vou ficar muito feliz com isso. Gente, então eu vou lembrar a vocês que amanhã não teremos live. Sexta-feira, dia 2, não teremos live por conta do debate. E olha, é em respeito aos candidatos que estariam aqui comigo que eu não vou fazer a live, logicamente, para não prejudicar a live. Né? Eu suspendi para segunda-feira, que eu continuo, então, com a minha série de conversas, de entrevistas com os candidatos a vereador. Alguma pergunta mais, gente, para eu poder encerrar aqui essa live de apenas meia hora que eu quis fazer com vocês aqui, falando sobre a política, sobre eleições municipais? Eu quero desejar boa sorte a todos os candidatos, tá, a vereador. Olha, continue firme, tenha amor pela nossa cidade, mesmo que você não consiga... se eleger no dia 15 de novembro, continue trabalhando por Guaxupé. Eu posso te pedir um favor? Continue trabalhando por Guaxupé, mesmo sem ser eleito, tá? Não apareça de 4 em 4 anos. Vamos fazer política sem estar lá na Câmara Municipal, se você não foi eleito. Vamos arregaçar as mangas. Guaxupé tem muito o que fazer. Olha quantas entidades assistenciais nós temos, né? Para você ser um voluntário, ajudar as entidades. Olha eu sou hoje diretor jurídico da Casa da Criança. Eu trabalho demais e olha, eu não ganho um centavo. Eu ajudo a Casa da Criança com meu coração aberto, com meu coração de amor, porque eu acho que a obrigação nossa é essa, a fazer pelo outro, termos empatia a isso. Eu acho que um pouco a política é essa, a gente ter empatia com o outro, com o nosso próximo. Isso é um exercício de cidadania, né? Então, pessoal, é esse aí o meu recado. Né? Eu vou deixar essa live gravada para você. Você faça o teu comentário, envia a tua pergunta e olha, mande aqui as perguntas que você deseja que eu faça para os próximos que passarem por aqui. Mande a sua pergunta para que eu possa perguntar a cada candidato que vai passar por aqui. E olha, lembrando, você que é candidato a vereador, eu não estou fazendo convite algum para os candidatos. Eles que manifestam interesse entram em contato comigo e agendam essa conversa. Só que eu vou te falar uma coisa, eu vou
fazer essas lives até o final de outubro. Depois eu não vou fazer mais essas lives, né? Porque eu tenho outros compromissos, né? E não vou ficar somente por conta dessas lives, tá? Então você corra e agenda essas lives comigo, tá bom? E eu creio que eu vou conseguir pelo menos entrevistar 10% dos candidatos que estão aí para a Câmara Municipal. Então eu creio que 10% eu vou conseguir entrevistar. Eu creio que uns 25, 26 candidatos eu vou conseguir entrevistar até o final de outubro. Eu já entrevistei 13. Eu creio que até o final de outubro eu consiga entrevistar, conversar, tá bom? Mas fica na vontade de cada candidato de entrar em contato comigo e participar desse espaço que eu abro aqui, tá bom? Então, um grande abraço para você, fiquem com Deus e olha, assista os vídeos dos candidatos, as suas propostas, tá bom? Vote consciente, vote com consciência, tá bom? Um beijo para você e até segunda-feira na próxima live, tá bom?